Salve rapaziada do canal, Rala 7 Full. Colocamos um kick shifter na nossa motocicleta, hein galera. É um acessório que serve para auxiliar nas mudanças de marcha. Então eu tô muito feliz com a aquisição. É um acessório muito legal mesmo. E sobre a sua instalação, não foi tão fácil, viu galera. Então você que quer colocar, eu peço que você procure uma pessoa especialista, pelo menos na parte elétrica, porque tem que fazer um corte nas bobinas, então deve mexer na parte elétrica da sua moto. Então tome esse cuidado aí. Eu ia tentar fazer eu mesmo, mas depois que eu atentei, eu não vi nenhum vídeo informativo na plataforma, eu preferi levar no especialista. Mas para que que serve o kick shifter? Ele auxilia na troca de marcha. Você não há necessidade de você fazer o modo manual. Ó, apertou a embreagem, passou a marcha, parará. Não tem isso. O kick shifter vai fazer o quê? Você vai acelerar e vai passar somente tocando na alavanca. O que é que ele consiste? Ele consiste num sensor no pedal de câmbio. Não há necessidade de fazer nenhuma adaptação. Todo o kit que vem, galera, vem o kit certinho, só para você colocar. Vai vir o kit do pedal, você troca a vareta do câmbio, vai vir o módulo que você coloca, eu coloquei o meu embaixo do banco, você tá vendo aí, e o corte na bobina. Esse corte na bobina que eu falei para você no início do vídeo, que você vai ter que procurar um especialista para fazer, mas o pós-venda lá do pessoal é excepcional. Mesmo o rapaz não sabendo colocar ou tendo algum tipo de dificuldade na orientação do manual, é um ponto negativo. O manual, ele é muito global, como que eu posso dizer? Ele é universal, então ele vem dando uma dica do que é, de como fazer, mas ele não vem assim certinho, especificado, onde vai cortar na sua moto. Aí o que é necessário? Liga lá pro cara, ele faz chamada de vídeo, fez com a gente, mostrou direitinho aonde fazer o corte, perfeito. A moto ficou pronta no mesmo dia. Só tem a agradecer aí. Então eu indico muito pela essa questão do pós-venda. E galera, é muito legal mesmo. Apesar que minha faixa de corte ainda tá um pouco ruim, foi uma escolha minha, de 2,5 ou foi 3. Você consegue mudar essa faixa de corte para mais alto ou para mais baixo. O que é a faixa de corte? Se eu tiver a 2,5 mais ou menos RPM, muito devagar, ele não vai acionar ou ele vai enganchar feio. Aí o que é que a gente faz? A gente tem que pegar, estudar qual o limite de RPM assim, ó. Tá vendo? Eu tô cortando em 4, em 6. Então assim, ele entra lisinho, que não vai dar nem para perceber. O meu kick shifter, ele é só para subida. Ele não tem para descida. Mas é um acessório bem legal. Ele desenvolve bem a moto mesmo. A primeira vez que eu vi esse acessório foi no S1000. E eu nem sei se a S1000 é desse mesmo formato. Acho que a S1000, ele tanto volta quanto sobe. Mas o desempenho é sensacional. Depois que você coloca o kick shifter, é bem legal mesmo, bem bacana, galera. Isso, galera, tudo que eu trago aqui no canal é para que você veja na prática de um usuário comum, de uma pessoa que coloca a peça comum, não um vendedor, para te ajudar a tomar suas decisões. Eu só agradeço a cada um de vocês que ficou no vídeo até aqui. O rolê foi só para mostrar para vocês a peça mesmo. E dizer que eu estou muito satisfeito com a aquisição. Eu vou me acostumar, eu vou me aprender a dominar ele. Acredito que nos próximos vídeos aí, vocês já vão ver o desenvolvimento. Não vai enganchar a marcha, eu prometo. Então, até o próximo vídeo do canal Rally 7 Full. Curta, comente, compartilhe e até o próximo. Se liga aí, hein?